dia, galerinha do Centro Educacional Aprender! Preparados para nossa aula de hoje? Então prepare aí, porque hoje nós vamos fazer várias coisas legais. Durante esse mês de julho, crianças, nós vamos estar trabalhando com arte com papel! Vai ser o tema, o tema das nossas atividades desse mês de julho. Arte com papel! Não é novidade, já trabalhamos com papel diariamente. Mas só que pintando, desenhando e recortando. Só que nós vamos estar recortando, colando, pintando e fazendo imagens em 3D. Mas eu não sei fazer. Não se preocupe, vai quase tudo pronto. Vocês vão recortar e colar, pintar e usar a imaginação. Então, antes de começarmos a nossa aula prática, eu quero que vocês vejam um vídeo um pouco da história do papel. Papel! A história do papel? A história do papel! Porque vocês sabem de onde veio o papel? Como ele chegou até vocês? Então vamos descobrir agora! Tio Roger, papel vem da papelaria, sim! E antes da papelaria? Vem da fábrica! E antes da fábrica? Da árvore, sim! Mas como é esse processo? Qual é a história do papel? Vamos descobrir agora! Então, prepara aí e assiste o vídeo agora! A história do papel começou há muito tempo. Antes de inventarem o papel, o homem usou diversas formas para escrever e desenhar. Os homens primitivos usavam as paredes das cavernas. Muito tempo depois, na Índia, foram usadas folhas de palmeiras. Já os astecas anotaram seus livros de matemática e astronomia nas cascas das árvores. Os egípcios inventaram o papiro, que era muito parecido com o papel, só que bem mais frágil. Os chineses foram os primeiros a fabricar o papel que você conhece. Ele era feito de fibras de bambu ou seda. Mas em 1690, o papel deixou de ser um negócio da China para ser um negócio mundial. Foi quando os americanos fizeram a primeira fábrica de papel e hoje o mundo não vive sem o papel. O que seria da humanidade sem livros, revistas, dinheiro e papel higiênico? A maioria dos papéis é feito da madeira de uma árvore chamada eucalipto. As toras de eucalipto chegam das fazendas e são descarregadas na indústria de papel. Uma esteira leva a madeira para ser descascada e picada. Então a madeira é cozida, produzindo a celulose. A celulose é o nome dessa pasta extraída do eucalipto. É ela que vai virar papel. A celulose é misturada a produtos que ajudam a deixar ela mais branquinha. A massa é preparada para entrar na máquina de papel. Nessa bela máquina, a massa é transformada em folhas bem grandes. Então as folhas são prensadas para os secadores. A calandra é uma espécie de ferro de passar que alisa as folhas de papel. Aí o papel é enrolado para depois ser cortado nos mais diferentes tamanhos e formas. Só depois do corte, o papel é empacotado para ser vendido. Depois, cada tipo de papel tem uma fabricação diferente com outros materiais e misturas que são usados, como o corante, para dar cor ao papel. Existe uma variedade de papéis. Nós temos a cartolina, o papel seda, camuça, papel manteiga, alumínio, papel cochê, sulfite, grafite, jornal, papel higiênico, carbono, VG, camuça e o papel reaproveitado. Vocês acabaram de ver aí o vídeo contando um pouco da história do papel e o processo de fabricação do papel. Agora, crianças, vocês vão ver um artista chamado Henri Matisse. Ele nasceu na Europa e fez vários trabalhos legais. Começou pintando, desenhando e com o passar do tempo ele foi buscando outras possibilidades e chegou no recorte e colagem e fez várias coisas legais. Olha Henri Matisse aqui, ó. Esse é Henri Matisse. E olha o trabalho dele aqui, ó. Nude, o trabalho de Henri Matisse aqui. E vamos conhecer então um pouco mais de Henri Matisse. Roda aí o vídeo! Henri Matisse nasceu no dia 31 de dezembro de 1879, na França.
onde seus pais possuíam um negócio de sementes. Começou a pintar na infância, em 1889, quando sua mãe trouxe o material de pintura. Foi um artista francês conhecido por seu uso da cor e seu desenho fluido e original. Foi um desenhista, gravurista e escultor, mas é principalmente conhecido como pintor. É considerado, juntamente com Picasso e Marcel Duchamp, como um dos três artistas principais do século XX, responsáveis por uma evolução significativa na pintura e na escultura. Fez um conjunto de obras ao longo de mais de meio século. Teve o reconhecimento como uma figura de liderança na arte moderna. Inicialmente, pintou naturezas mortas e paisagem. Matisse rejeitava a luminosidade impressionista e usava a cor como fator principal da pintura, levando às últimas consequências. Foi considerado o artista do século em que viveu. Em suas pinturas gostava de motivos repetitivos, usava formas, curvas e cores variadas. Entre 1913 e 1917, fase que ele considerou mais importante da sua pintura, pintou com linhas retas e formas geométricas. Depois, seu estilo ficou mais solto. Figuras femininas e o interior da França foram seus principais temas trabalhados, em seu estilo livre e com cores decorativas. Em 1941, adoece. A partir dessa doença, começa a inventar uma técnica de desenho com tesoura, recorte e colagem, quando também implementou um museu em sua cidade, em 1952. Inaugurou esse museu na cidade natal. Seu último trabalho, A Tristeza do Rei, foi um retrato feito com recorte e colagem. Conhecido e reconhecido por sua vivacidade, as cores de Matisse continuaram mesmo após a sua morte. Depois de conhecer um pouco de Henri Matisse, chegou o grande momento. Vamos para nossa aula prática de hoje! Show de bola, né? Então, vamos para nossa aula agora! Crianças, a nossa aula de hoje de arte com papel traz aqui a Torre Eiffel construída em 3D, tá? Olha aqui, altura, profundidade, largura, beleza, feita com papel. Olha, fica em pezinho, tudo tranquilo. A Torre Eiffel fica em Paris, tá? Ela foi construída pelo engenheiro Gustave Eiffel. Foi construída em 1889 para uma grande exposição que ia acontecer na França, tá? Ela é um ícone mundial da França. Todo mundo que não conhece vai conhecer, e quem já conhece vai propagar ou quer ir lá conhecer de perto, tá? Ela é toda feita de metal e é tombada com patrimônio mundial da cultura e da arte, patrimônio histórico, artístico mundial, tá? Então, Torre Eiffel. Então, vamos nessa para nossa aula agora, prática. Crianças, vamos começar confeccionando a nossa Torre Eiffel, tá? Ó, beleza. Deixei lá para que vocês possam estar imprimindo, tá? Quem já imprimiu, beleza. Vamos precisar de cola, ó, cola, lápis de cor, tesoura, tá? E vamos começar a pintar o nosso trabalho aqui. Eu vou mostrar para vocês como é que faz isso passo a passo, tá? Vamos começar pintando aqui. Pode pintar da cor que vocês quiserem, tá? Vou pintar de marrom aqui, mas vocês podem estar pintando da cor que vocês quiserem aí, beleza? Então vamos nessa. Tá de marrom. Essa parte aqui vou pintar de preto, vou dar um destaque. A base dela. Aqui, bom. Vou deixar a outra aqui para que vocês possam estar vendo. Tá?
Vou pintar aqui o espaço de fora de verde ou de azul. Lembrando, sempre pinte em uma mesma direção, tá? Para não ficar uma pintura... Você olha assim, você consegue ver que tá, não tem uma pintura uniforme, tá? Então você pintando em uma posição só, tá? Você vai ter essa imagem com a pintura uniforme, tá? Padrão, tá? Sem muito... Senão vai ficar assim, olha. Deixa eu pegar aqui, ó, ó, ó. Não fica uma coisa rebuscada. Ó, vai ficar assim, ó. E não é isso que nós queremos. Nós queremos uma coisa bonitinha, tá? Olha, então você pinta em uma única direção, tá? Ó, uma única direção. Não pinta essa parte nem essa porque nós vamos recortar, tá? Nem essas daqui porque essas daqui nós vamos estar colando. Beleza? Já pintamos a torre. Agora vamos pintar o outro lado, as nuvens, tá? E aí? Pode estar pintando em bolinha também, tá? Ó, ó, ó. Também rola, tá? Mas sempre pintar do mesmo jeito o desenho todo, tá? Do jeito que você começou. Pra ficar uma pintura uniforme. Não adianta você começar a bolinha aqui e depois querer pintar na vertical, ou então na horizontal. Não rola. Do jeito que começou, termina. Beleza, vamos pintar aqui as plantinhas aqui de verde. Ou da cor que você quiser aí, tá? Verde claro, vou misturar com verde escuro, coloquei aqui. Vou pintar a base, não precisa pintar não, que nós vamos dobrar, tá? Mas se você quiser pintar, pode pintar também. Vou usar um pouco de giz de cera. Essa base aqui é a parte da dobradura, então não vai ser vista. E com o giz de cera deitado, vou pintar todo o restante para dar um ar de céu, tá? Então vamos lá. Deitado, ele já preenche todo o desenho, tá vendo? Que legal! Beleza! Agora vamos para a parte do recorte. Olha, tem uma linha tracejada aqui, ó. Vai seguir a linha tracejada, beleza, crianças? Onde tem o símbolozinho da tesoura. Vamos lá, corta bem em cima mesmo, tá? Tá? E agora vamos cortar a torre. Também a mesma coisa. Tem o símbolozinho da tesoura, vai seguir o tracejamento aqui. Vai também cortar essas duas partes aqui para deixar um tchan, deixar a ideia mesmo de tridimensionalidade, ó. É a tesoura que vai, a sua mão aqui só controla o percurso, ó, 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 tá vendo? Sua mão só apoia o desenho, mas é a tesoura que faz o trabalho, beleza? Depois de fazer isso, nós vamos agora a parte da dobradura. Você vai dobrar aqui nessa linha, tá vendo a linha aqui? Você vai dobrar nessa linha e nessa linha aqui, ó, olha. Vai botar, ó, dobrar certinho na linha, tá? Olha só, tá vendo? Ó, ó, na linha certinho, certinho, certinho. A mesma coisa com o outro lado. Que esse lado aqui vai pegar a cola, tá? Pede ajuda aí ao papai, à mamãe, tá? Pede ajuda a alguém aí da sua casa. Olha só. Dobrou, ó. Vai ficar parecendo como se tivesse uma dobradura para avião, olha. Como ficou. Tá vendo? Agora nós vamos passar cola nessa parte e nessa parte aqui. Porque nós vamos, ó, juntar nessa parte aqui, ó. Que parece um V, que parece um A, tá? Vamos lá, passar cola. Vou passar cola bastão. Aí você pode passar cola que você tiver aí. Olha. Olha
Cola nele tudo, cola nele tudo, tá vendo? Isso, e agora vamos pra parte de colar. Sem pressa, tá? Vai colar um lado primeiro, ó. Deixa eu botar assim pra vocês visualizarem. Vai colar um lado primeiro. Dentro do espaço, tá vendo? Só seguir aí as orientações do papel, da imagem. Ela já traz tudo bem definido. Não é pra não ter erro. Colou um lado, ó. Agora vai colar o outro lado aqui. Olha. Olha só. Olha. Olha só. Beleza? Ó, ó. Você pode pegar o lápis pra, olha, ajudar a colar lá dentro, tá? Ó. Como o dedo não entra, aí você pode usar o lápis pra, ó, ó, ir até lá e colar, tá? Dá uma maior consistência na colagem. Beleza? Olha só. Pronto. Colou agora. Tá coladinho, ó. Bem fixado. Tá vendo? Já tem aí uma tridimensionalidade. Agora vamos fazer a outra parte pra ficar em pé. Vai dobrar rente a essa base aqui, tá? Ó, ó. Pra ela poder ficar em pé. Olha só. Olha na pontinha, tá vendo? Olha, olha, criançada. Olha só. Dobrou, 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 ó. Tá vendo? Essa parte aqui vai impedir com que ela vá para trás, tá? E essa parte vai fixar, vai ajudar ela a fixar na... Olha, para frente. Viu lá? Então, show de bola. Olha... A nossa Torre Eiffel. Duas. Beleza? Então é isso por hoje.